29 anos e Bisa Veículos. Venha conferir os carros zero quilômetro à pronta entrega. As melhores taxas e condições de pagamento. A maior e mais completa loja de carros zero quilômetro e seminovos de Patos de Minas e Alto Paranaíba. O zero quilômetro mais barato do Brasil. Fala aí, rapaziada, Bocão GFM001, vamos embora iniciar mais um vídeo pro canal. Rapaziada, esse vídeo aí agora, chegamos aí no Juazeiro e Petrolina. Tava num posto aqui, mocado aqui, dando um grauzinho no caminhão, quando pegou chuva. É os turistas. E tamo indo lá pro posto, já lotou de gente aqui. Achou nós, tamo indo lá pro posto lá pra tá entregando o carro aí pra nosso amigo Lucas. Então vou mostrar pra vocês aí. Pra quem tá chegando agora não é inscrito no canal, se inscreve agora, curte, compartilha com seus amigos aí. E deixe seu comentário. Lembrando aí, pessoal, que a gente tá rifando aí agora o Honda Civic, rodaram 20 sonzeira. É legalizado, rebaixado. E ele pode ser seu por apenas R$40, ou 3%. Eu vou estar entregando pra vocês também em qualquer lugar do Brasil. E também temos a Babi, né? Que é o caminhãozinho e câmera fria. Então pode ser seu também por apenas R$40 ou 3%. Então corre lá, bora dar continuidade aí, tamo junto. Com vocês, pra vocês, receba Salsicha Móvel. Receba os meninos. Pode ir. Bora, galerinha, que o trem já lotou. Pô, o sol já achou nós aqui. Não repara a bagunça, não, não deu nem tempo. Depois vai lá, manda o caminhão aí. Pode ir, macho, é naquele lá da frente, lá, ó. Eita desgrama. Carro doido do Brasil. Olha, tô todo arrepiado, velho. Deu uma vitória pra trás aí, pessoal, vê. Se liga. Olha, macho. Eita desgrama. Eu disse uma live que eu tô até arrupiando, doido. Aí que. Aí sim. Valorizei. Vamos ir. Olha o carro do salsicha. O outro salsicha. É os guri gangster. Parar mais no meio aqui, sim, ó. Aí eu disse uma bike. A hora é agora. Mas tinha que segurar o suspense, né? Vou deixar ele vir agora não, né? Tinha que fazer um suspense primeiro, não? É, ué. Meu Deus, vergonha. Oxe, Henrique Marcos. Logo você. Depois nós voltamos. Ah, que é isso, senhor? Eu tenho a modernidade agora. Cadê o Igor? Dá o fotógrafo. Olha a galera, que massa. Tá chegando aí. Muito duro. Um de cada vez, pera aí. Vai dar certo. Só o filé? Saúde. E aí, safado? E aí, mano? E aí, doidinho? E aí, Mike? Tudo bem? E aí, vagabundo? Beleza? Meu parabéns. Valeu. Vagabundo. Cuida. O evento hoje tá diferente. Vou ali atrás. Quer ver a cara dela, né? Ah, vai ver não. Ainda não, macho. É imoral mesmo, de verdade. Eu... Tu gostou do carro? Eu não subo aqui não, de jeito nenhum. Não é doido, velho. Carro do Brasil. Carro.
Vamos lá no bonecão, primeiro você vai ver. Nossa. Nós vai dar um rolê bem massa. Hoje pintou é dia de entortar todo, o chassi e quebrar o suporte. E pintaram o carro todo, não foi, velho? Valeu a pena ter ficado desde quatro acordado até agora. Valeu. Valeu a pena ou valeu? Valeu, valeu. Certeza. Tava nem dormindo, ó. Não dorme, né? Ele dormiu aqui, rapaz. Dormiu aqui, ele vai dar aqui de manhã. Dormi mais. Cadê o Choguinho? Foi Choguinho carregar. Ah, safado. Dormi mais essa noite. Dormindo não, né? Ficamos até 3 horas da manhã. Por isso que seu oi tá até trincadinho, safado. É, né? É. Mostra o seu? Não, o meu não. Vou mostrar o meu. É doido, é? Não quero ser preso. Olha aí, Lubão. Tá de lá. Ei, vou levar pro carro pra você pintar. Pra pintar os bons. Escolha, o até de lá. Essa saveira que não chegava só alisando o caminhão. Rapaz, pintou tudo. Fica aí, cadê a saveira? Tá aí dentro. Vai tirar. Vai tirar e vai botar o caminhão de salsicha aí de velho. O importante é que nós trouxe. Trouxe. Trouxe da melhor forma, né? E quem correu foi ela em cima, viu? Já fiz o teste de 120 numa droga. Não deu nada. Foi ela em cima? Certo. Foi. Quicando fundo. Eita, desgrama. Estou ficando com vergonha. Mas gostou de Petrolina? Foi? Gostou? Já vim numa live muito doida. Saí lá do Freio Damião de a pé e vim até aqui, só. Mas no patinete não foi, né? Não. Tô ligado, você tá doido pra vir, é mesmo. Ah, que é isso? Acabei de colher as rodas. Aí o Bocão falou, todo mundo doido aqui. Cadê o Bocão? Cadê o Bocão? E ele vem, é calmo. Tá rolando um grau. A doida vem diferente? Vem no grau, viu, doido? Nem parece que pegou chuva de lá pra cá, né? É, tomou bem uns banhos, viu? Nem me entreti não, viu? Nem mola. Quero um reboco. Ciclo. Cuida, bitola. Certeza. Oi, tu, ali. E aí, só o ouro? Só o ouro. Peraí. Agora diga se não é a cara. Bitola. Pila do pila. Pila, tem que pilar. Eu não entendi o que ele falou. Vou gravar um pouco o povo ali. Se liga, né, que esse carro ali. Que doideira. Aí, macho. O evento tá sendo diferenciado, viu, macho? Eu tô todo amarradinho de arame. Olha que doideira. E aí, pivetão? Agora aí é só o filé. Moral, só o nego. E aí? Vamos tirar um céu agora. E aí, beleza? Já eu volto. Tá apertãozinho aqui, meu velho. Já está gravando, sorria. Você está no canal do Henrique Bocão, mano. E parece aquele coringa do Homem-Aranha. Puta que pariu. Ué, então você tá me acompanhando. É feio com boca. Eu achei que eu era feio, mas você é estragado. Não, tchau, você tá vendo. Caixinhos, é você, vagabundo. É bicha? É bicha! Tá movimentado hoje, hein? E aí? Vai, que nós tá gravando pro canal. Aí. E aí, beleza? Só o filé? Não, mas se joga. Aí. Bora? De mais longe, doido.
Aí, ó, os guri. Tamo junto. Deixa ele gravar um pouco feio. Que liga do canga é essa aí? MD2, lá, deixa aí. Fica ligadinho lá. Tudo começou na quarta-feira, eu tô mais massa. Ei, eu vou botar os três carros ali, ó. O meu, do Soneca e ele aqui. Pronto, pronto. Você gostou de uma live dessa? Só Mas não chega aqui, hein? Parando toda hora. Foi aí. Pra curtir uma viagem. Tá parecendo tudo. Tá parecendo ele esse negócio aí. Todo torto, é por isso dá certo comigo, velho. Ô, meu Jesus, que descontrole. Oh. Ah, você tá doido. Mas tá doido. Rapaz, eu vou te falar, viu? Tô bom no cu? Esse celular aqui deixa qualquer pessoa mais ou menos aí. Você já tem um estudo profissional, né, cara? Ó! Eu queria fazer um discurso. Opa! Discurso? Discurso, posso? Cadê o paredão com o microfonezinho, rapaz? Tá bom, galerinha, primeira coisa aí, eu queria agradecer a todo mundo que participou, não espero que não tenha sido muita gente. Devolva meu 100, não, fica aí. Igual o Lucas aí acreditou, falou que era. Meu seguidor já há muitos anos, era fã da minha zoada, né? Que é o meu trem, é zoada mesmo. Pois é. É isso aí, gente. Parabéns pra vocês terem acreditado. E ganhou, na hora que eu te liguei, eu fiquei super satisfeito. Você tava agarrado, trabalhando. Não era qualquer um, porque muita gente, até amigo meu, que joga quem ganha quem joga, né? Até amigo meu de infância, que tá comigo todo dia, jogando. Eu falei, gente, se meu amigo ganhar, o pessoal não vai acreditar em mim, né? Eu até falei isso mais. Ganhou uma pessoa, eu não esperava que seria tão longe. E ele tem moral, viu? Eu falei pra ele, ainda bem que foi longe pra nós vir de patinete. E ele tem moral, viu? Vem de patinete. É isso aí, a gente tá fazendo outros projetos. Qualquer um pode estar ganhando, basta jogar. E é isso aí. Então, bola pra frente aí. Agradecer ao Lucão que ele já foi jogar. E todo mundo que é amigo dele, muita gente me chamou no Instagram falando que ele é um cara merecedor. Então, tá aí, bora pra frente. Aê! Pega a cadeirinha, pai. Aí é só a bandeira. Caçambeiro não sabe nada não, menino. Esse sacana tomou banho pra vir pra cá hoje? Abrir é fácil, difícil é ver. Encosta um carro aqui pra ele subir, moço, pra ver. Oxê, cadê o carro, véi? Correu pra frente. Ué!
moço? Acho que ele caiu. Cadê a mercadoria? Caiu na trepidação. Ele vai chorar, não, né? A mercadoria caiu, moço, na viagem? Não pode subir no para-choque, senão não leva o carro. Nem eu, nem você. Cadê o sacolinho? Melhor pra nós. Rapaz, se eu te contar o jeito que esse cara tá arrumado. Olha, espera, Matheus. Essas duas cintas aqui, puxando é pra cá. É, dois é ela. Tem não. Aí eu pus duas cintinhas ali, que ela só correu pros lados depois. Ela andou de bandido. Ela chegou encostada, só que não estragou nada. Ela vale tudo. Mas é só isso aqui, porque pra frente ela vai. Vai puxando ela pra lá. De tudo, faltou uma foto com o Maicon. Deu bom aqui, viu? Meu sonho é aparecer no canal do Salsicha. Vai aparecer logo no de bocão aqui, que aqui é de bocão, né? Se tu vê três câmeras assim, não é meu não, né? Salsicha não. Só aparecer junto com ele aqui, ó. Agora com tanto de gente desse aqui, nós tiramos na mão. É na mão, né? É. É isso mesmo. Agora só você já tem uma proposta. Se quiser ficar com o Fusca, ele passa a ver e bota o povo nessa. O Fusca tá até mais fácil descer, né? Escondeu um bocão nos matos aqui, não foi nós, né? Ó. É nós e não tem. A camuflagem. Toca um negócio aí.